Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Grande Informática. Aí tá aí, ó. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Aí, ó. E o truque aí, meu. Não ficou muito bem colocadinho, mas, gente, ó. Aí, ó. Tá vendo ali, ó? É o APM 20, acho que é 2014. E ali, ó, é que eu não sei se eu vou conseguir focar pra vocês. Mas só para mostrar que eu troquei, gente. Eu troquei. Tá vendo que a pastura é diferente? É que não tá dando para ver ali, cara. Eu não consigo chegar para ver a. Ó lá, tá vendo? É diferente com a pastura, tá vendo? Ó. Tá vendo? Esse aqui eu troquei. Agora eu não sei, véio, se ele vai funcionar. Ó, tá vendo? É diferente com a pastura, tá vendo? Ó, então nitidamente eu troquei o capacitor, tá vendo, gente, ó? É que eu não encontrei igual esse aqui, eu coloquei um substituto que é esse aqui, que denominação é PM. Agora, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou montar e nós vamos para a bancada, vamos ver se essa placa vai funcionar com esse capacitor trocado. É uma tentativa, ok? Então, se vocês gostarem do vídeo rápido aí, ó, eu já vou entrar na bancada lá, beleza? Ou melhor, sabe o que eu vou fazer? Vou dar um pause, pera aí. Eu vou dar um pause, vou montar, a gente vai lá, beleza? Vai junto, tá bom? Ó, um momentinho, gente, pera aí. Bem, pessoal, nem recebi, não quis nem cortar o vídeo, tá bom? Ó, linha 12, 12 volts, tá ligado? 24 pinos, tá com a memória. Coloquei o dissipador. Coloquei a pilha. Tá no condição, vou colocar nessa condição 1 e 2 aqui que vocês falaram pra mim. E a gente faz o teste depois. Gente, eu tô testando junto com vocês, ó. Eu não sei se meu conserto vai ser bem sucedido, mas eu tentei, ó. Dá pra perceber, eu vou levantar a placa. Ó lá, tá vendo o capacitor, o MOSFET é diferente, tá vendo até pela cor. Então, gente, eu tô mostrando que eu tentei fazer o reparo, vamos tentar, ok? Pergunta que não quer calar é se esse negócio vai funcionar. Vamos lá, ó, eu vou dar o curto aqui no CMOS. Ó, a placa ligou. Agora eu não sei se vai dar vídeo. Lembre-se que tá na posição 1 e 2, né? Não tá dando vídeo, tá vendo? Eu não sei o que que pode ser, mas não tá dando vídeo, percebeu? Mas, ó, tá na posição 1, 2 do Clear CMOS. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou desligar aqui a fonte. Eu vou colocar aqui. Vou ligar a fonte. E vou tentar ligar a placa de novo. Vamos ver o que que vai acontecer. É, gente, mesmo trocando o MOSFET, ela não dá vídeo. Eu tô tentando, gente, tá vendo? Aí. Ela não tá dando vídeo. Tá na posição 2. Tanto na posição 1, 2, 2, 3, ela não tá dando vídeo. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou ter que. Eu só esqueci de medir se uso, se esse MOSFET. Pode ser também com MOSFET. Veja bem, gente, como eu não tenho MOSFET igual. Pode ser isso também, né, gente? A gente tem que ver todas as possibilidades, né, olha lá. Ela não dá vídeo. Eu vou trocar o slot de memória. Espera aí que eu vou dar um pause. Espera aí. Bem, pessoal, o que que eu fiz, ó? Tirei a memória dessa placa que tá funcionando e coloquei ali, tá vendo? Agora vamos ver. Ah, tá vendo? Não dá vídeo. É, eu tô achando que pode ser o MOSFET que eu coloquei lá, como não. Eu não é igual, pode ser que seja isso, né? Aí, ele não funciona, gente. Tá vendo? Já era para ter dado vídeo. Eu vou tentar mudar de novo a posição do. Gente, eu tô falando mais rápido que eu tô bem, tô colocando o dedo no pause, né? Desculpa, vem ansiedade também. Ó, posição 2, memória nova. Vamos ver. Tá vendo? Não dá vídeo. O que que eu vou fazer agora? Eu vou voltar para a bancada, vou lá na frente, vou desmontar aqui, eu vou testar, que eu esqueci de testar.
Se saiu curto lá, né? Então eu esqueci de fazer isso. Então vou ter que desmontar tudo de novo. Tá, pera um pouquinho que eu vou lá. Eu vou dar um pause e vou voltar lá. Pera aí. Então, pessoal, deixa eu explicar o que que aconteceu. Olha, você lembra que eu tava medindo esses capacitores? Esses MOSFET? Deixa eu mostrar para vocês. Eu fui traído. Eu não sei se eu vou conseguir colocar com uma mão só, velho. Mas eu vou tentar. Ó. Veja se vocês me desculpem, eu vou tentar colocar aqui a ponta de prova. É, vai ficar quase que impossível fazer isso com uma mão só, gente. Tá vendo? É, pera aí, ó. Ponta de prova tá no local, sei que vocês não vão... Pera aí, deixa eu só saber se eu consigo fazer assim. Pera aí. Milagre, hein? Olha o que o ogrão tá fazendo. Tenta, ó. Ó lá. Tá em curto danado. Ó lá. Tá vendo? Ainda tá permanecendo curto. Então, o que tá acontecendo? Eu acho que eu não tô conseguindo. Eu não consegui o reparo, porque esse MOSFET que eu troquei ainda tá em curto, cara. Entendeu? Que eu medi, ele tava, lembra que tava dando curto e voltando, então eu vou tirar de novo e eu vou tentar achar um outro MOSFET que tá bom. Não vou desistir, tá bom, gente? Então eu vou finalizar esse vídeo aqui, tá bom? Ó, eu troquei, eu tentei o reparo, mas eu acho que o MOSFET que eu coloquei tá com defeito, por isso que ela não voltou. Então eu não vou desistir, tá bom? Ainda volto hoje, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, gente. Eu tô tentando, não tá fácil, mas eu acho que eu tô já no caminho certo. Tá bom? Um abraço a todos e obrigado pelos inscritos, hein? O Ogrão da Informática agradece. Um bom dia a todos.